Com muita alegria, né? Damos início aí aos shows em comemoração ao aniversário da cidade. Hoje aqui um dia especial com essa abertura. Tivemos uma linda apresentação da nossa fanfarra municipal, que hoje já é referência aqui na região sul do estado do Mato Grosso, 19 municípios, já é reconhecida com o trabalho que o maestro vem fazendo juntamente com o coreógrafo. Que é os agradecimentos ao Jairo, ao João Marcos, por todo o trabalho realizado com a nossa fanfarra municipal. Tivemos o show regional aqui com o Neto, que é aqui do nosso município, né? E agora vamos ter o show nacional também, né? Tá chovendo, né? Deus mandou uma chuva, é abençoada. Nós sabemos como o município precisa, né, de chuva, mas está tudo certo. Graças a Deus, casa cheia, a população veio e é para todos vocês. Bom, e é importante a gente mencionar justamente esse cuidado que a administração teve em trazer também cantores regionais, dando oportunidade para cantores aqui da nossa cidade e também da nossa região. Sim, com certeza. Foi uma das nossas prioridades, dar essa prioridade aos cantores regionais, né, aqui do nosso município. Infelizmente, alguns não quiseram, né, mas está tudo certo. A oportunidade foi dada e tenho certeza que vai ser 3 noites de grandes emoções vividas aqui para toda a população.